down and trouble, and you need a helping hand, and nothing, oh, nothing is going right. Close your eyes and think of me, and soon I will be there to brighten up even your darkest night. You just call up my name, and you know wherever I am. Amiga, passei um tempão tentando resolver o que é que eu ia falar pra você agora. Primeiro, como você vai me deixar com Pamela? Meu Deus do céu, deixar com Pamela, essa irresponsável. Me deixar sozinha cuidando dela, meu Deus. Quem vai se aperrear comigo em véspera de prova? Quem é que vai saber a sala que a gente vai? Eu vou me perder em todas as salas. Pamela não vai me saber dizer isso, muito menos Carol. Você vai me deixar sozinha, não me deixa, por favor. Mas amiga, sério. Que você aproveite essa viagem, que vai ser perfeita, maravilhosa. E não esqueça que você está me devendo por vários motivos. Meus dois koalas e meus dois cangurus. Não vai esquecer, viu? Beijo, beijo, beijo. Aprendiz, olhe bem. Você chega na Austrália, mas não me substitua por outra maluca qualquer. Ok, beijo pra você, boa viagem. Fique bem. Até logo. E sinto que eu me muero. Até logo. Keep your head. Desejo muito sucesso, uma boa viagem, que você se dê muito bem na Austrália. E os seus amigos vão estar morrendo de saudade de você, esperando sua volta. Por favor, volta logo, um beijo, se cuida. Te amo, tchau. You just call up my name, and you know wherever I am, I'll come running. Oh yes, I will. Iana, eu queria te desejar uma boa viagem, dizer que você seja muito feliz e que eu vou te amar onde quer que você esteja. Volta logo pra gente, tá bom? Boa sorte. Oi, uma viagem, dizer que você se divirta muito, que você aproveite todas as oportunidades, que tome cuidado também e não se esqueça que vamos estar sempre aqui te esperando. Um beijo, qualquer coisa grita, tá? Tu me conhece há muito tempo e sabe que eu sou envergonhado. Então boa viagem e volta logo. Ain't it good to know you've got a friend? Ain't it good to know you've got a friend? Amiga, tá ficando grandinha, né? Vai viajar, muito bem. Te desejo uma ótima viagem, que vocês sejam muito felizes. Aproveite bastante sua nova fase da vida. Agora, por favor, não vá sair agarrando todos os cangurus que você vê pela frente não, tá? Beijo. Ianinha, quero te desejar uma boa viagem. Aproveita que isso é uma oportunidade única na sua vida. Um ano é muito pouco e já já você volta e a gente se vê em breve, tá bom? A gente vai morrer de saudade. Um beijão pra você. Oh.
you're there for me too. But she didn't tell you when the world was brought you down to your knees, that I'll be there for you. When the rain starts to pour, I'll be there for you. Like I've been there before, I'll be there for you. 'Cause you're there for me too. Bravo, eu sou Augusto, você deve ser... Acertou, Carolina, amiga da rainha Maria Antonieta. Calma, eu acho que você está exagerando um pouco. Você que não se seguiu, não, eu vou lá, pode ser que eu me acompanhar. Não, menina, deixa a Léo, menina, oxê. Que coisa feia, hein, Ana Lopes? Me trocando por koala, canguru e bichos venenosos e asquerosos. Avá! Mas tá, pro ano eu deixo. E pra eles também. Enfim, toda a felicidade do mundo, essa nova etapa. E espero estar sempre podendo acompanhar de perto e vibrando contigo todas as conquistas da tua vida. E velho, vai lá, prepara, que agora é hora de ir pra Austrália, neguinha. Beijo. Ei, amiga. Oi, estou aqui para desejar uma boa viagem para você. Que você não esqueça da gente, porque você esqueceu que tá muito pouco com você. E dizer que você tem muita saudade, dizer que... que eu vou lembrar cada festa que você foi, que você não foi estar por algum tempo, né? Porque você vai voltar, você não esquece da gente. E é isso, amiga. Queria que você soubesse que eu gosto muito, muito, muito de você. Que com certeza da faculdade é uma das pessoas que eu mais confio e gosto. E que eu me sinto muito bem sabendo que eu tenho uma amizade verdadeira que eu posso cultivar desse jeito. É isso. Boa viagem. Traga pra gente. E a Noca! Estaremos sempre com você. Boa viagem! É uma boa viagem. Sua estadia lá na Austrália seja fiel e espero sua volta para poder comemorar, né? Boa viagem. Eu sei que eu estava muito ausente por causa do meu cálculozinho aqui, mas eu quero dizer que eu vou sentir muita saudade sua. Eu desejo boa viagem e o cálculo me dá um coraçãozinho aqui. Queria te desejar boa viagem, que você aproveite bastante a sua viagem, que lá você possa colher bons frutos, que isso com certeza é uma experiência única na sua vida. E que é isso, a gente tá te esperando aqui de braços abertos e torcendo que dê tudo certo pra você. Um beijo, te amo. He told me, son, sometimes it may seem dull, but the absence of the light is a necessary part. Okay. Okay. Yeah. Yeah. Are we about to get it just a little hot and sweaty in this? Ooh, baby. Ladies, let's go. Soldiers, let's Dolls. Go. Let me talk to y'all and just, you know, give you a little situation. Listen. Listen. You see the get hot every time I come through. When I step up in the spot, make the place sizzle like a summertime cookout. Proud for the best chick, yes, I'm on the lookout. So banging, shorty like a belly dancer with it. Smell good, pretty skin, so gangster with it. No chicks, only diamonds.